Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual. Tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade.
Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual, né, tire as confusões mentais que atrapalham minha jornada espiritual. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova de minha jornada problemas que incomodem minha personalidade. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, grande anjo Arbu, tire minhas limitações interpessoais, me conduza com sua força e glória para que eu não pereça jamais. Nu. Arbu, grande anjo da onipotência, Arbu, remova os obstáculos de minha oratória e da fala em minha jornada espiritual,
Né, tire as confusões mentais que atrapalham minha